dele, plantação. Ô, Pedro, não sei se é o Ih, que eu peraí, tô. começou a tremer a casa aqui. Xiii, Parou a de porra novo. é Acho essa? que era. PH é Terremoto. nóis, caralho. Ah, é por isso que. Nossa, teria matado o Porra, é cara. por isso que Ó, tem sente, aquelas sente, sente, ursinhas. sente. Como eu gosto de trollar. Falei isso da Isso mensagem do cara? é easy!